Papa, wir geben dir die Anbetung. Obrigado porque o Senhor Jesus vive. Danke, dass Jesus lebt. Obrigado porque o Senhor vive dentro da vida da Vânia, Senhor. Danke, dass du im Leben von Vânia lebst. E eu quero que o Senhor pedir que o Senhor fale hoje através da vida da tua filha. Und ich bitte, dass du durch das Leben von Vânia heute sprichst. Que ela seja unicamente um instrumento do Senhor Jesus. Lass, dass Vânia ein Instrument von Jesus ist. Que o Senhor possa ser hoje comunhão na vida da Vânia. Dass du wie ein Löwe im Leben von Vânia Que o Senhor possa falar conosco da forma que o Senhor quer, ó Deus. So wie du mit uns sprechen willst, so wird es auch geschehen. Pai, nós quebramos e repreendemos a timidez. So, wir lassen jetzt alle Ängste, wir sagen, alle Ängste sollen hinausgehen. E nós ordenamos agora que o Espírito Santo de Deus Und wir sagen, der Heilige Geist, é o único Espírito que tem liberdade para falar conosco hoje. dass der Heilige Geist der einzige Geist ist, der mit uns heute sprechen kann. E nós pedimos que aquela ousadia que o Senhor colocou na vida da Vânia, Und wir bitten, dass diese Kundheit, was du im Leben von Vânia gesteckt hast, que ela possa ser visível hoje aqui dass neste es lugar, sichtbar Senhor. wird heute in diesem Ort. Senhor, fala conosco da forma que o Senhor quer. Spreche Gott, sprich mit uns, so wie du willst. Nós queremos ouvir a tua voz, Wir wollen deine Stimme hören, porque a tua palavra, weil dein Wort, ela é, ó Deus, luz para os nossos pés, dein Senhor. Wort ist Licht für unsere Füße. E nós queremos que essa luz brilhe hoje neste lugar, Und wir Senhor. wollen, dass dieses Licht heute hier strahlt. Porque a palavra ela nos edifica, Ja, weil dein Wort uns erbaut. porque a tua palavra ela nos levanta, Weil dein Wort uns erbaut nach porque a oben. tua corrige, a tua Aufrichtet. palavra ela nos dá motivação, Dein Wort motiviert a uns. tua palavra nos corrige, Dein Wort korrigiert uns. a tua palavra é tudo que nós precisamos. Dein Wort ist alles, was wir brauchen. E eu quero abençoar a tua filha, Senhor, Und ich Vânia, will hoje. deine Tochter hier segnen. E pedir a liberdade do Espírito Santo sobre a vida dela. Und ich will die Freiheit des Heiligen Geistes über sein Leben. A unção do Espírito Santo. Die Salbung des Heiligen A Geistes. unção que despedaça os podres do jugo do diabo, Senhor. Das ist die Salbung, die alle Werke vom Teufel zerbricht. Que através da tua palavra, Durch dein Wort. correntes, cadeias vão ser quebradas em nossas vidas no dia de hoje, Senhor. Dass Ketten zerbrochen werden durch das Wort von dir. Eu não sei o que ela vai pregar, Ich Senhor. weiß nicht, was sie heute predigt. Mas tu sabes, ó Deus, que ela vai pregar aquilo que o Senhor colocou no seu coração, ó Aber du Deus. weißt genau, was sie predigen wird, was du in ihr Herz gesteckt E hast. nós queremos ordenar agora que o nosso coração, Senhor, Und wir wollen jetzt sagen zu unserem Herzen, que esteja aberto para ouvir a tua palavra, Senhor. wir wollen sagen, Herzen, sei offen für dein Wort. E nós queremos ser praticantes da tua palavra, Senhor. Und wir wollen dein Wort praktizieren. E nós sabemos que é a tua palavra, ó Und Deus. wir wissen, dass dein Wort ist. E nós não temos compromisso com pessoas, Wir haben da keine Bindung zu Menschen. mas nós temos compromisso com a palavra de Wir Deus. haben eine Bindung mit deinem Wort. E nós pedimos, Senhor, abra o céu sobre este lugar, Wir Jesus. bitten, dass der Himmel über diesem Platz weiter geöffnet Coloca, wird. Senhor, anjo de cada lado da vida da tua filha, ó Deus. Steht ein Engel hier zu ihrer Seite von Vânia. Para que ela possa falar, sussurrar no seu ouvido aquilo que ela deve falar. Und dass diese Engel einfach sprechen, was sie dann sprechen soll. E eu oro também pela vida do Ich Moisés, bete auch für Leben vom Leben von pela Mose, tradução, in der Senhor, Übersetzung. pelo fluir do teu Espírito. Dass dieser Fluss des Heiligen Dá Geistes palavras corretas, Senhor. gibt ihm richtige Worte. Dá palavras que nós entendamos, Senhor. Ja, die Worte, die wir verstehen. Usa o teu filho, Senhor. Verwende dein Sohn. Em nome de In Jesus. deinem Namen. Amém. Amen. A paz de Jesus, igreja. Amém. Amém. Eu Ja, quero ich begrüße die Gemeinde mit dem Friede Gottes. Amém. primeiramente falar que o diabo me perdeu mais uma vez. Ich will einfach euch sagen, dass der Teufel noch einmal verloren hat. Amém. Aleluia. Semana passada eu tive umas lutas
Letzte Woche habe ich dann Kämpfe gehabt, Mas Satanás se levanta só para cair. aber der Teufel, der Teufel, wenn er kommt, dann weiß, dass er verlieren wird. E hoje a gente vai falar sobre duas naturezas que a gente tem dentro de nós. Wir werden heute über zwei Naturen, die wir dann in uns haben. E os conflitos que tem entre essas duas naturezas dentro de nós. Und wir werden sprechen über diese Konflikte zwischen diesen beiden Naturen. Nós vamos falar sobre a carne e o espírito hoje. Wir werden heute sprechen über den Geist und über Fleisch. E vamos ler Gálatas capítulo 5, 16 ao 26. Wir werden jetzt lesen im Galaterbrief, Vers 5 von 16 16 ao 26. bis 26. Digo, porém, andai em espírito, e não cumprireis a concupiscência da carne, porque a carne, ela cobiça, ela luta contra o espírito, e o espírito contra a carne. E este opõe-se um ao outro para que não façais o que quereis. Mas se sois guiados pelo espírito, não estáis debaixo da lei, porque as obras da carne, elas são manifestas, as quais são o adultério, fornicação, impureza, lascívia, idolatria, feitiçaria, inimizades, porfias, emulações, iras, pelejas, dissensões, heresias, invejas, homicídios, bebedices, glutonarias e coisas semelhantes a esta, acerca as quais vos declaro, como já antes vos disse, que os que cometem tais coisas não herdarão o reino de Deus. Mas o fruto do Espírito é o amor, a alegria, a paz, a longanimidade, benignidade, bondade, fé, mansidão, temperança. E contra essas coisas não há lei. E os que são de Cristo crucificaram a carne com as suas paixões e concupiscência. Se vivemos em espírito, andemos também em espírito. Não sejamos cobiçosos em vanglórias, irritando-nos uns aos outros, invejando-nos uns aos outros. Ich will damit sagen, lebt aus der Kraft, die der Geist Gottes gibt, dann musstet ihr nicht euren selbstsüchtigen Wünschen folgen. Die menschliche Selbstsucht kämpft gegen den Geist Gottes und der Geist Gottes gegen die menschliche Selbstsucht. Die beiden liegen im Streit miteinander, sodass ihr von euch aus das Gute nicht tun könnt, das ihr doch eigentlich wollt. Wenn ihr euch aber vom Geist Gottes führen lasst, dann steht ihr nicht mehr unter dem Gesetz, das euch diesem Widerspruch ausliefert. Was die menschliche Selbstsucht hervorbringt, ist offenkundig, nämlich Unzucht, Verdorbenheit und Ausschweifung, ja, Götzenbetung, magische Praktiken, Feindschaft, Streit und Rivalität, Wutausbrüche, Intrigen, Uneinigkeit und Spaltungen, Neid, Trunk und Fresssucht und noch vieles dergleichen. Ich warne euch, wie ich es schon früher getan habe. Menschen, die solche Dinge tun, werden nicht erben, was Gott versprochen hat. Für sie ist kein Platz in Gottes neuer Welt. E antes da gente entrar assim, na pregação, So, bevor wir dann in das Wort jetzt hineinkommen, eu gostaria... achso, habe ich vergessen. Ah, 22, so, der Geist Gottes dagegen lässt als Frucht eine Fülle von Guten wachsen, nämlich Liebe, Freude und Frieden, Geduld, Freundlichkeit und Güte, Treue, Bescheidenheit und Selbstbeherrschung. Gegen all dies hat das Gesetz nichts einzuwenden. Ja. e antes da gente entrar na pregação, eu queria falar para vocês, rápido, bem rapidinho,
o porquê Paulo escreveu essa carta aos Gálatas. Ich will euch einfach sagen, wieso Paulus diesen Brief zu den Galater geschrieben hat. Eu escrevi aqui, eu vou ler para vocês. So, ich lese euch. As igrejas da região da Galácia, que foram evangelizadas por Paulo na sua primeira viagem missionária, So als die Gemeinde, die von Paulus evangelisiert wurden in diesen Region, die auf Deutsch heißt, ela estava sendo atacada por doutrinas de grupo de judaizantes. so in der Region Galatia, ich weiß nicht, wie auf Deutsch das heißt, so heißt es dann, so die Galatia. Region, diese Gemeinden, die er gegründet hat, waren attackiert von anderen Doktrinen. E esse grupo de judeus cristãos, ele afirmava que para ser salvos, os novos convertidos, eles deveriam primeiro obedecer à lei de Moisés e só depois aceitar o evangelho de Paulo. So diese Gruppe, die das verbreitet hat, hat dann gepredigt, dass wir zuerst dann das Gesetz Moses folgen mussten, bevor wir überhaupt das Evangelium annehmen. E que a salvação, irmãos, ela não somente pela fé, ela não poderia ser aceita, mas que primeiramente tinha que ser pelas obras. So, die haben dann auch verkündigt, dass die Rettung nicht durchs Glauben geschieht, sondern durch die Werke. É totalmente contrário àquilo que Paulo estava pregando. Genau das Gegenteil, was Paulus gepredigt hat. Porque Paulo pregava que é pela graça, pela fé que nós somos salvos. Paulus hat gepredigt, dass wir durchs Glauben errettet werden. E eles afirmavam que não, que tinha que ser primeiro pela lei de Moisés. Aber die haben gesagt, nein, es soll dann durch das Gesetz Mose. E por incrível que pareça, os cristãos daquela região estavam acreditando nos ensinos dos judaizantes. Und diese Lehre hat verbreitet und viele Menschen haben angefangen, diese Lehre zu glauben. E eles estavam se deixando se circuncidar. Und zum Beispiel haben sie angefangen, wieder so die Leute dann zu beschneiden E guardar a lei de Moisés. und das Gesetz Mose zu folgen. E quando Paulo ele escutou, quando ele soube daquilo, Als Paulus das erfahren hat, que os filhos deles da fé estavam começando a abandonar a fé verdadeira, a fé pela graça e se converter às leis de Moisés, so als Paulus das gehört hat, dass viele von seinen Jüngern, die er da gemacht hat, das wahre Evangelium dann verlassen haben, angefangen eine Lehre zu folgen, die eigentlich nicht die Lehre Jesus war. Paulo fica muito indignado e ele escreve uma carta para eles. War Paulus sehr traurig und hat dann einen Brief geschrieben. Primeiro, Paulo ele defende o seu apostolado. So, zuerst verteidigt Paulus seine Apostelmantel, was er hatte, Sein Dienst, porque era pela fé e não pelas obras. Es war durch Glaube und nicht durch Werke. E Paulo ensina eles, ensina ele a obedecer, e Paulo ensina que ao obedecer a lei, eles estavam se colocando de novo debaixo do jugo da carne. Richtig, so, Paulus hat denen gesagt, dann, wenn ihr euch dann unter diesem Last der Gesetze wieder zurückfallen wolltet, die werden so auch leben, unter diesem Last des Gesetzes, nicht die Last der Gnade. Que aqueles que obedeciam a lei, em vez de ele ficar mais espiritual, Dass die das Gesetz befolgt haben, eles faziam que as obras da carne dominassem a vida do crente. die das Gesetz gefolgt haben, die waren nicht geistlicher, also dass sie dann das Gesetz folgen wollten. Eigentlich haben sie nur gewusst, haben sie dann erfahren, dass sie keine Kraft haben gegen Sünde. Isso só foi resumo porque Paulo escreveu essa carta aos Gálatas. Das ist dann für euch dann eine Zusammenfassung, warum Paulus diesen Brief an den Galater geschrieben hat. E o tema da minha mensagem hoje, que Deus me deu, é andando em espírito. So, das Thema, was ich heute für diese Predigt habe, ist, wir wandeln im Geist. Amen. A carne, irmãos, elas são os desejos pecaminosos do nosso coração. So, Fleisch sind die Süchten, was wir haben.
E todos nós nascemos com esse desejo, essa natureza pecaminosa. So, und diese Natur, diese Natur, die nur Sünde begehen will. Mit dieser Natur sind wir geboren. Genau. Porque está escrito em Gênesis capítulo 8, 21. Im Genesis Kapitel 8, 21. Em que o Senhor diz que o coração do homem ele é totalmente inclinado para o mal desde a sua infância. So, die Bibel sagt, dass unser Herz, auch als wir geboren sind, als Kind, das Herz von uns tendiert nur den Sünden. E a partir do momento em que nós entregamos a nossa vida para Cristo, Und in dem Moment, wo wir unser Leben dann zu Jesus geben, e quando o Espírito Santo ele entra dentro do nosso coração, und wenn der Heilige Geist dann in unserem Herzen hineinkommt, aí a batalha começa dentro de nós. dann fängt dieser Kampf an. E a primeira coisa que Satanás vai fazer é que você não tenha comunhão com Deus. Und das Erste, was der Satan tun will in dieser Kampf, ist, dass du diese Gemeinschaft mit Gott verlierst. Ele vai fazer de tudo para roubar o seu tempo com Deus. Wird alles tun, um deine Zeit zu rauben. E para isso ele vai usar o desejo pecaminoso do nosso coração, do nosso velho homem. Und wird diese sündhaftige Natur verwenden, um uns dann zu falschen Dingen zu inklinieren, sozusagen. Para que ele consiga realizar aquilo que ele quer. Damit dann das erreicht, was erreichen will. Porque ele sabe, irmãos, que a partir do momento que você entrega a sua vida para Jesus, você se torna um perigo para Satanás. Weiß, dass in dem Moment, wo du dein Leben zu Jesus gegeben hast, dass du eine große Gefahr für ihn bist. E por que o Espírito Santo ele deve ser o guia principal para os cristãos? Und warum ist der Heilige Geist eigentlich der Führer unseres Lebens? Porque só através de uma vida guiada pelo Espírito Santo é que nós vamos ter essa chave, vamos conseguir essa chave para vencer a nossa natureza pecaminosa. Weil nur durch ein Leben, das von dem Heiligen Geist geführt wird, das ist genau der Schlüssel, wie wir diese sündhaftige Natur bekämpfen. E se nós não vivermos uma vida guiada pelo Espírito Santo, Und wenn wir ein Leben nicht geführt vom Heiligen Geist führen, nós vamos viver uma vida como uma vida de um ímpio qualquer. wir werden ein Leben von irgendeinem Ungläubigen leben. Nós vamos falar como eles falam. Wir werden sprechen, wie sie sprechen. O nosso comportamento vai ser igual ao dele. Unser Verhalten wird so sein wie das Verhalten von denen. Nós vamos viver uma vida de pecado Wir werden ein sündhaftiges Leben e uma leben. vida de derrota. Und wir werden ein Leben mit sehr viel Niederlage leben. E Paulo adverte que só existe uma maneira de nós vencermos essa batalha. Und Paulus warnt, es gibt nur eine Form, wie wir diesen Kampf besiegen. Se nós andarmos em espírito. Wenn wir im Geist handeln. E aqui Paulo ele fala sobre essas obras da carne. Dann spricht Paulus über diese Werke des Fleisches. E é isso que a gente vai falar agora. Und wir sprechen über das Thema. Eu sei que muitas pessoas já ouviram falar sobre as obras da carne. Wir haben alle schon sehr viel gehört über diese Werke des Fleisches. Mas será que a gente sabe o significado de cada uma delas? Vielleicht wissen wir genau, was das bedeutet, was da steht. Porque muitas vezes, irmão, nós estamos cometendo esses próprios pecados. Und vielmals machen wir auch Sünde, die so da steht. E a gente nem sabe que está cometendo isso. Und wir wissen nicht, dass wir das tun. E o Senhor colocou no meu coração Gott hat mir im Herzen gesetzt, para que podemos falar hoje sobre o significado de cada um desses pecados. dass wir die Bedeutung von diesen Sünden da sprechen. E esses pecados estão divididos em 4 grupos diferentes. So das, was Paulus hier erwähnt, kann man teilen in 4 Gruppen. O primeiro grupo de pecado é o pecado sexual. Die erste Gruppe ist von der sexuellen Natur. O segundo grupo de pecado é o pecado religioso. Die zweite ist dann die Sünde, die religiöse Sünde. O terceiro grupo de pecado é o pecado social. Die dritte Gruppe ist die soziale Sünde. E o quarto grupo de pecado é o pecado pessoal. Und die vierte Gruppe ist die persönliche Sünde.
O primeiro grupo de pecado sexual, Die erste Gruppe, die sexuelle Sünden, ele começa pelo adultério. das beginnt mit dem Ehebruch. O que é o adultério? Was ist Ehebruch? É a intimidade do relacionamento íntimo entre uma pessoa casada com outra pessoa que não é o seu... Ja. Das ist die Intimität so mit jemand, der nicht deinem Ehemann oder Ehefrau ist. Isso, o adultério é uma obra da carne, irmão. So, das ist Ehebruch und das ist dann ein Werk des Fleisches. Mas não para por aí. Es hört aber hier nicht auf. Jesus, lá em Mateus capítulo 5, versículo 27 e 28, Jesus dann in Matthäus 5, 25, ja? capítulo 5, 27, Ja, 27 spricht Jesus. o 28, que está ali também. Mhm. Ouviste o que foi dito, não cometerás adultério. Eu, porém, vos digo que qualquer que olhar para uma mulher com a intenção impura no seu coração, já cometeu adultério com ela. Ja. Ich aber sage euch, wenn die Frau eines anderen begehrlich ansieht, hat in seinem Herzen schon die Ehe mit ihr gebrochen. Então, irmãos, o adultério não é só deitar com alguém, né? Isso não vale só para os homens, mas também para as mulheres. Ehebruch ist nicht nur, wenn eine Frau, ein Mann mit einem anderen Mann schläft, Mas somente da gente olhar uma nur pessoa com a wenn wir intenção angucken, má no coração, mit schlechten Intentionen, com a intenção de desejar aquela pessoa, wenn wir wenn wir diese Intention haben, diese Sucht nach dem anderen haben, so da haben wir genau schon gesündigt. nós já estamos cometendo adultério. Ja, das ist schon die Sünde des Ehebruches. Esse é um pecado de infidelidade, primeiro contra o cônjuge, Das ist eine Sünde der Untreue gegen dein Ehepaar e contra Deus. und gegen Gott. Então a coisa é mais séria do que a gente pensa. So, das ist viel ernster, als wir denken. Segunda, com a fornicação. Ja, dann gibt es noch die Fornikation, was ist das auf Deutsch? Unzucht, ne? Ja. É a intimidade da relação sexual entre pessoas solteiras. Ja, okay. Unzucht in diesem Fall ist die Intimität mit Leuten, die noch nicht eine Ehe haben. São os namorados, Das sind einfach Leute, die miteinander sind, os noivos, die leben miteinander und Leute, die schon noch nicht verheiratet sind. pessoas que moram junto com outras sem ser casado. Leute, die miteinander leben, ohne sie verheiratet sind. Quem age dessa forma estão praticando a fornicação. Wenn sie das so weitermachen, das ist die Sünde des Unzuchts. Isso é um pecado grave que pode também levar à condenação eterna. So, das ist eine sehr wichtige Sünde, ja? Die kann auch am Ende zum Verderben führen. A impureza, So, dann impureza, unrein, Unrein. Ja, unrein. Das ist die Sünde des Unreins, ja? é a pessoa que tem a mente e a boca poluída com pensamentos obscenos e pornográficos. So, das sind Menschen, die die Gedanken und auch die Wörter, die sie sprechen, sehr viel oder bedeckt von schlechten Gedanken, pornografischen Gedanken und reinen Gedanken. E que fala as palavras indecentes e tem o coração cheio de coisas perversas em todos os Nicht sentidos. nur denken sie das, sondern sie sprechen diese Dinge auch. Em Efésios 5, 3 e 4 está escrito: In Epheserbrief, Kapitel 5, steht geschrieben, mas a prostituição e toda sorte de impureza ou cobiça nem sequer se nomeia entre vós, como convém aos santos, nem baixeza, nem conversa tolas, nem gracejos indecentes, coisas dessas que não convém, mas antes em ações de graça. so weil ihr Gottes heiliges Volk seid, schickt es sich nicht, dass bei euch von Unzucht, Ausschweifung und Habgier auch nur gesprochen wird. Es passt auch nicht zu euch, gemeine, dumme und
schlüpfrig, ich kann es schlüpfrig, genau, Reden zu führen. Benutzt eure Zunge lieber, um Gott zu danken. Aleluia. Então, irmão, a impureza é um pecado e também é uma obra da carne. So, unrein ist eine Sünde und auch ein Werk des Fleisches. Os nossos lábios têm que ser santos. So, unsere Hapten, oder unser Heptis, ne? A Bíblia diz que não pode sair água doce e água salgada da mesma fonte. Habit. Habit. Ja. Ja, unsere Haltungen muss rein sein. Ja? A lascívia. So, Lascivia. Ich weiß auch nicht, wie das heißt. A lascívia é um comportamento sensual, gente. So, ich bringe das Wort noch. Das ist das Verhalten, das ist das sensuelle Verhalten. Ja? Auf Deutsch weiß ich, wie das heißt, auf Portugiesisch Lascivia. Das ist dieses sensuelles Verhalten. Ich glaube, das ist lasciv auf Deutsch. Lasciv, ja? Genau. E nós estamos vivendo em um tempo onde a sensualidade ela é valorizada até dentro do meio cristão. So, wir leben in einer Zeit, wo die Sensualität sogar in Mitte der Christen so frei lebt. As fotos que são postadas nas redes sociais, a gente vê o quanto a sensualidade está presente no meio do povo de Deus. So, die Bilder, die in den sozialen Medien auch von Christen dann gepostet werden, die hat dann mit Christen nichts zu tun. Ne? Através das roupas sensuais, Das sind einfach Sensualität, die da gesehen wird. das fotos tiradas nas piscinas, na praia. Das sind einfach Bilder von zum Beispiel, wenn du dann nicht so gut bedeckt bist, auf dem Strand oder im Bad, im Freibad oder so. Tudo isso a Bíblia ela chama de lascívia. Ja, und das ist, was die Bibel sagt über die Sensualität, dieses Lasciv. A sensualidade. Sensualität. Isso é uma obra da carne. Das ist ein Werk des Fleisches. Primeiro ela começa com a impureza aqui no pensamento. So, zuerst fängt an mit den unreinen Gedanken. E depois, quando vem para a prática, isso se chama lascívia. Und es fängt mit den unreinen Gedanken und dann wird es praktiziert. Praktiziert bedeutet, ich kleide mich so, ja, und wenn es praktiziert wird, heißt dann die Sünde der Lasciv. E assim a gente começa a envergonhar o nome de Jesus. Und dann fangen wir an, den Namen Jesu dann zu skandalisieren, sozusagen, oder? Segundo grupo de pecado. Die zweite Gruppe von Sünden, Pecado religioso. die religiöse Sünde, A idolatria. die Idolatrie, O que é idolatria? Götzenanbetung. Ne? So, was ist Götzenanbetung? A idolatria é se prostrar diante de outros deuses ou imagem. Götzenanbetung ist, wenn wir dann vor anderen oder vor irgendeine Figur uns dann vorbeugen. Mas também a idolatria é tudo aquilo que a gente coloca no nosso coração, que toma o lugar de Deus no nosso coração. Aber nicht nur das Vorbeugen dann vor irgendeiner Statue oder Figur, sondern Götzenanbetung ist auch das, was im Herzen steht. Tudo aquilo que nós colocamos no nosso coração, que toma o lugar de Deus, se transforma em um ídolo. So, das heißt, alles, was wir für uns nehmen, in unserem Herzen nehmen, das einen Platz annimmt von Gott, ist auch Götzenanbetung. Pode ser um trabalho, Es kann eine Arbeit sein, pode ser um casamento, es kann eine Ehe sein, pode ser tua carreira profissional, es kann deine Karriere, pode ser teu dinheiro. es kann dein Geld sein, Isso tudo é idolatria. das alles kann Götzenanbetung. So, Se alguma dessas coisas tomar o lugar de Deus na tua vida, wenn einer dieser Dinge den Platz Gottes in deinem Leben annimmt, a ponto de Deus ficar em segundo lugar, so dass Gott dann den zweiten Platz annimmt, então você está cometendo o pecado da idolatria. dann ist das diese Sünde der Götzenanbetung. E isso é uma obra da carne. Und es ist ein Werk des Fleisches. Em Mateus 6, versículo 33, So in Matthäus 6, 33. o Senhor Jesus diz: buscai em primeiro lugar o reino dos céus e todas essas coisas vos serão acrescentadas.
sorgt euch zuerst darum, dass ihr euch seine Herrschaft unterstellt und tut, was er verlangt, dann wird euch schon mit all dem anderen versorgen. Se nós dermos, irmãos, a prioridade a Deus em tudo nas nossas vidas, Wenn wir Gott die Priorität in unserem Leben geben, Ele vai acrescentar todas as outras coisas que a gente wird alle precisa. anderen Dinge, die wir brauchen, uns geben. Ele vai nos abençoar. Wird uns segnen. Nós não precisamos ficar preocupados. Wir müssen uns nicht Sorgen machen. Tudo que Deus quer é que nós colocamos Ele em primeiro lugar. Alles, was Gott will, ist, dass wir ihn am ersten Platz legen. Feitiçaria. So, Hexerei. A feitiçaria é a manipulação de objetos ou coisas semelhantes Hexerei ist die Manipulation oder die Handlung mit Objekten, para invocar o mundo espiritual da maldade damit wir die Welt, die Welt von, damit die geistliche Welt, ja, Böse geistliche Welt, böse Geist dann invokieren. dass wir rufen die böse geistliche Genau. Welt, Dass wir ihn rufen, dass sie kommen. So was nicht. Wir laden sie. Genau, wir laden sie, dass sie dann kommen. Ja. a fim de fazer o mal ou danificar a vida de uma pessoa. Damit sie dann einfach das Böse tun und das Leben von irgendjemandem zerstört. Isso é um pecado que Deus condena. Das ist eine Sünde, die Gott einfach verdammt. Mas também não é somente isso. Das ist nicht nur das. A rebelião também é um pecado como a da feitiçaria. So, die Bibel sagt, dass die Rebellion genauso eine Sünde ist wie die Hexerei. Se você é uma pessoa que gosta de se rebelar, principalmente dentro das igrejas, So, wenn du ein Mensch bist, der dann gerne rebellierst, auch in der Gemeinde, você está cometendo um pecado de feitiçaria. pass auf, es kann sein, du handelst gerade mit diesem Hexerei-Sünde. A gente pode ver isso em 1 de Samuel 15, 23. 1. Samuel 15 steht geschrieben. Pois a rebelião é como o pecado da feitiçaria, a arrogância como o mal da idolatria. Assim como você rejeitou a palavra do Senhor, ele rejeitou como rei. Ele está falando para Saul. Trotz, Gott spricht dann zu Saul, hier gerade, trotz gegen Gott ist ebenso schlimm wie Zauberei. Auflehnung gegen ihn so schlimm wie Götzendienst. Weil du gegen den Befehl des Herrn verstoßen hast, hat der Herr auch dich verstoßen. Du kannst nicht länger König über sein Volk sein. A rebelião é muito perigosa. Die Rebellion ist eine gefährliche Sünde. A rebelião é um pecado que Deus condena. Es ist eine Sünde, die Gott verdammt. E também está escrito lá em Apocalipse que os feiticeiros eles ficaram de fora. In Offenbarung steht geschrieben, dass die Leute, die Hexerei machen, die werden nicht einfach Gottes Reich erreichen. A heresias. Heresie Heresia é a distorção do ensino sobre Cristo, sobre Deus. Heresie ist die Distorsion, das heißt die Verdrehung der Lehre Gottes. Ne? O do ensino sobre Jesus, Über die Lehre über Jesus, sobre Deus e sobre o que a Bíblia diz. über Gott und über das, was die Bibel spricht. É como que se a pessoa pega a palavra de Deus, Es ist so, wie die Bibel nimmst, die pessoa nimmt das Gottwort, distorce ela du nimmst das Gottwort und du beginnst das zu verdrehen. e começa a ensinar outras pessoas de maneira errada daquilo que a palavra de Deus Und dann diz. fängst du an, andere Leute diese Dinge zu lernen. E isso existe muito, infelizmente, nos nossos dias de Und hoje. es gibt in unserem heutzutage viele Menschen, die sowas tun. Pessoas que têm dando ensinamento errado daquilo que está escrito na palavra. Es gibt viele Menschen, die auch diese verkehrte Lehre lernen. E também está escrito em 1 Timóteo, capítulo 4, versículo 1, In 1. Timotheus steht geschrieben, que o Espírito Santo afirma expressamente que nos últimos tempos alguns se desviarão da fé e darão ouvido
a espíritos enganadores e a doutrinas de demônios. So, der Geist Gottes sagt durch den Mund von Propheten klar und deutlich voraus, dass in den letzten Tagen dieser Welt Menschen den Glauben preisgeben werden. Sie werden sie Leuten anschließen, die sie mit ihren Eingebungen in die Irre führen und werden den Lehren dämonischer Mächte folgen. A heresia é um pecado da carne. Die Häresie ist eine Sünde des Fleisches. E nós devemos ter o pensamento correto daquilo que a Bíblia diz. So, wir müssen dann die richtigen Gedanken haben über das Wort Gottes. E só através da palavra de Deus que nós temos que tirar alguns ensinamentos Wir dürfen nur unsere Lehre vom Wort Gottes dann heranziehen oder nehmen. e as doutrinas. Und auch die Doktrinen. Tudo tem que estar à luz da palavra. Alles muss dann im Licht des Wort Gottes sein. E isso é muito sério porque nos últimos dias Es ist sehr wichtig, weil in den letzten Tagen Satanás vai querer enganar muitas pessoas. Satan wird versuchen, dann viele Leute dann zur Irre zu führen. Então é necessário a gente provar tudo à luz da palavra. Es ist wichtig, dass wir alles prüfen im Licht des Wortes. Terceiro grupo, Dritte Gruppe, o pecado social, die soziale Sünde. a inimizade, So die Unfreundlichkeit heißt das, ne? feindlichkeit. Feindlichkeit. Pessoas que não têm a disposição de ter amizade com alguém. Feindlichkeit ist, wenn du zum Beispiel nicht einfach die Disposition hast, mit anderen Leuten eine Freundschaft zu haben. Pessoas que gostam de desfazer relacionamento por qualquer coisa. Leute, die wollen auch diese Beziehung mit anderen Leuten wegen irgendwas einfach brechen. São pessoas rancorosas, Ja, das sind Leute, die Rancorosas, die diesen Bitterkeit. die bitter sind anderen Leuten gegenüber. Pessoas que guardam rancor no coração, que não conseguem perdoar. Das sind Leute, die durch diese Bitterkeit, dass sie nicht vergeben können. Infelizmente também isso existe muito dentro das igrejas do Es Senhor. gibt das viel in den Gemeinden. São irmãos que não falam com irmãos, Das sind Brüder und Schwestern, die miteinander nicht sprechen. obreiro que não fala com obreiro. Das sind Leute, die sogar im Dienst sind, die miteinander nicht sprechen. Isso é uma obra da carne, irmãos. Das ist doch ein Werk des Fleisches. Mesmo que a gente pense que não, isso é uma obra da carne. Auch wenn wir denken, dass sie das Recht haben, das so zu haben, das ist ein Werk des Fleisches. A porfia, não sei como se chama essa alemão, porfia. Hilf mir. Wofür? Porfia são disputas. Ja, so die Não, die hässliche não, disputa. Ich will deinen Platz bekommen. Ja, Sabe das? genau, ja. Hã? Nein. Kämpfe, das sind so die Kämpfe. Kämpfe, Auseinandersetzungen. Die kämpfen mit mir Ja, für genau. irgendwas. Diskussion, Auseinandersetzung. Auseinandersetzungen. Begehre die Sachen der anderen nicht. Ja, Genau. Oder hässliche Auseinandersetzungen zwischen Ja. Menschen. Principalmente por posições e por cargos e por poder. Auseinandersetzen für Stelle. Posições. Ja, für Stelle, genau, für Stellen, für Macht. E isso também acontece muito dentro da casa de Deus. Und das geschieht auch im Haus des Herrn auch. Disputas por causa de cargos. Das sind Auseinandersetzungen für Stelle. E isso aconteceu muito nas igrejas de Corinto. Das war in den Korinther-Gemeinde auch sehr oft der Fall. E Paulo ele repreendeu os coríntios porque eles tinham muitas disputas entre eles por causa dos dons espirituais. So, und Paulus hat dann sehr stark diese Korinther-Gemeinde ermahnt, ja, weil sie sehr viele hässliche Auseinandersetzungen haben, auch in Bezug auf die geistliche Gaben. Porque achava que era melhor que o outro, Einer hat gedacht, dass besser ist als der andere. Achava que era mais espiritual que o outro, Einer hat gedacht, ist geistlicher als die andere. o outro achava, o meu dom espiritual é melhor que o teu. Und einer hat gedacht, eine geistliche Gabe ist wichtiger als deins.
Então a Bíblia diz que Paulo ele fica indignado com aquela situação daquela igreja. Paulo war doch wirklich sauer mit dieser Situation. Ja. E Paulo escreve uma carta para eles dizendo: Ja. Paul schreibt einen Brief an denen und sagt, como que vocês podem se gloriar de algo que vocês receberam? wie kannst du preisgeben für ein Ding, was du überhaupt als Gnade bekommen hast? De uma coisa que nem de vocês são. Ein Ding, eine Gabe, die nicht von euch ist. Paulo ele repreende duramente aquela igreja por causa das disputas que estava tendo dentro dessa igreja. Paul hat die Gemeinde ermahnt für diese Auseinandersetzung, was innerhalb der Gemeinde stattgefunden hat. E isso também é um pecado, é uma obra da carne. Und das ist auch ein Werk des Fleisches. Ciúmes. Ja, das ist Eifersucht. É você se entristecer pela conquista de um irmão ou de alguém. So, Eifersucht ist, wenn du traurig bist für das, was die Bruder und die Schwester erreicht hat. Ciúmes porque o irmão foi consagrado. Eine Eifersucht, weil die Schwester oder der Bruder gesalbt wurde in einer Position in der Gemeinde sozusagen. Ciúmes porque o irmão começou a pregar a palavra. Eifersüchtig, weil jemand dann angefangen hat, das Wort Gottes in der Gemeinde zu predigen und du nicht vielleicht. Porque a pessoa foi premiada na área profissional. Eifersüchtig bedeutet auch zum Beispiel, dass in der Arbeit, wenn jemand dann irgendein Promotion, irgendeine neue Forderung bekommen hat und du nicht und du bist dann eifersüchtig. Então, ciúmes é a tristeza que uma pessoa sente quando a vida da outra pessoa está dando certo. So, eifersüchtig ist, wenn du traurig bist für das Leben von jemand, der weitergeht, der nach vorne geht. Isso é pecado e é uma obra da carne. Und das ist dann eine Sünde und das ist ein Werk des Fleisches. A ira. So, die Ira ist Zorn. Zorn. Ja. São pessoas explosivas. Das sind explosive Menschen. Pessoas que se iram fácil. Das sind Leute, die zornig sind. Pessoas que não têm paciência. Das sind Leute, die keine Geduld haben. Que brigam por qualquer coisa. Und die kämpfen wegen alles. Isso é uma obra da carne, Bíblia. Und das ist auch ein Werk des Fleisches. A ira pode causar muitos problemas, principalmente dentro das igrejas. So, der Zorn kann innerhalb der Gemeinde sehr viele Probleme bereiten. Peleja. Peleja, das ist auch certo, né? Pessoas que brigam por causa de posições também, é a mesma coisa. Genau so. Ja, so Leute, die kämpfen wegen auch Plätze. Pessoas que espalham contenda dentro da igreja. Das sind Leute, die auch diese Auseinandersetzung innerhalb der Gemeinde verbreiten. E a palavra de Deus diz que Deus odeia aquele que semeia contenda entre os irmãos. Und das Wort Gottes sagt, dass Gott diese Menschen hasst, die diese Auseinandersetzung innerhalb der Bruderschaft der Gemeinde dann auch ausstrahlt. Isso é uma obra da carne. Das ist ein Werk des Fleisches. Dissensões. Auch ein Auseinandersetzung, kann man so sagen. É divisão dentro da igreja. Trennung in der Gemeinde. Uneinigkeit. Ne? Sozusagen Uneinigkeit. Das ist dann Uneinigkeit innerhalb der Gemeinde. Divisão e separação. So, das ist Spaltung. Ja. Uneinigkeit innerhalb der Gemeinde. Toda vez que começa a surgir grupinhos dentro da igreja, Immer wenn es ein Grüppchen anfängt, dann so genau eine Stelle in der Gemeinde zu nehmen, ali está surgindo uma obra da carne. da fängt wahrscheinlich so ein Werk des Fleisches an. Isso é pecado. Das ist eine Sünde. A inveja. So eifersüchtig. Nein. Nein. A inveja é um sentimento que a pessoa tem, que ela deseja que a pessoa perca aquilo que a outra pessoa conquistou. So, Neid ist dann Neid ist, wenn du du fängst an, die Gefühle dann zu haben oder die Desire, wie heißt es, den Wunsch zu haben, dass die andere Person das verliert, was sie bekommen hat. Ja? E quando a tristeza é
é a tristeza que você sente por a pessoa ter conquistado algo, So, enquanto o ciúme é a tristeza que você sente. eifersüchtig, wenn du eifersüchtig bist, so die Eifersucht ist, wenn du traurig bist, dass jemand irgendwas bekommen hast, was du vielleicht gerne hättest. A inveja ela vai muito mais além. Die Neid geht einen Schritt nach vorne. Na inveja você se alegra que a pessoa perca aquilo que ela conquistou. So, beim Neid hast du Freude, dass jemand irgendwas verloren hat. Ela é um sentimento, a inveja é um sentimento muito perverso. Das ist so ein Gefühl, was sehr pervers ist. Em Provérbios 14:30 diz, In Sprüche, Sprüche 14, 13. ela diz que a inveja é a podridão dos ossos. So. Ein ausgeglichener Sinn erhält den Körper gesund, aber Eifersucht ist wie eine Krebs. Geschwür. Na minha tradução fala que os ossos do corpo ficam podres quando uma pessoa tem inveja. So, genau. Genau, so auf Portugiesisch gibt es dann das Wort eifersüchtig. É a podridão dos ossos. Ja, genau. So eifersüchtig und das andere ist auch gleich übersetzt, aber was es bedeutet hier ist, in bestimmten Übersetzungen ist, dass die Knochen kaputt werden. Yeah. Então você imagina uma pessoa que tem um corpo podre, com os ossos do corpo todo podre. So, stell dir vor, wenn du dann eine Person hast, die den Körper komplett faul hat. Ja? Essa pessoa ela não consegue andar, ela não consegue se mover. Diese Person kann nicht laufen, zum Beispiel. Ja? E no reino espiritual, essa pessoa também fica na mesma situação. In der geistlichen Welt bedeutet genau das, dass diese Person A genau pessoa, diese Situation hat. Ja? a pessoa invejosa ela não avança, ela não consegue avançar. Ein Mensch, der Neid hat, kann nicht weitergehen. A vida dessa pessoa ela fica paralisada Es ist paralysiert, das Leben ist paralysiert em todas as áreas. in allen Bereichen. Isso é um pecado grave e é uma obra da carne. Das Também. ist eine sehr gefährliche Sünde. Homicídio, So, Mord. Mord, tirar a vida do próximo. ein Leben von jemandem zu nehmen. Mas não somente tirar a vida do próximo. Aber nicht nur das Leben von anderen zu nehmen. Em 1 João, capítulo 3, versículo 15, está dizendo In 1. Johannes steht geschrieben, que aquele que odeia o seu irmão no seu coração, ele é um homicida. nein, 1. Johannes, 1 de João, ja. capítulo 3, versículo 15. Não tem? Ah, Não tem problema. was hast du gesagt nochmal? Aquele que odeia o seu irmão no seu coração é um homicida. So, wer seine Brüder und seine Schwester hasst, der ist ein Mörder. Então você não precisa tirar a vida de uma pessoa para se tornar um homicida. Du musst nicht das Leben von jemandem nehmen, damit du hier gehandelt wirst in dieser Kategorie. Basta você ter ódio de alguém no seu coração. Wenn du schon Bruder und Schwester hast, hast du schon genau das Gleiche getan. A Bíblia ela já te define como um homicida. Dann definiert die Bibel dich als schon ein Mörder. Ah, okay. Ja. Terceiro grupo de pecado. Warte kurz, steht da geschrieben, wer seinen Bruder hasst, der ist ein Totschläger. Und ihr wisst, dass ein Totschläger hat nicht das ewige Leben bei ihm bleibend. Wow. Então, é muito sério isso. Seriös, ne, dass es geschrieben steht. O Senhor, sei que é um pouco chato essa pregação, mas Deus quer que a gente entenda que as obras da carne é muito perigosa para nós. Ja, es kann sein, dass diese Art von Predigen, die sind wahrscheinlich auch ein bisschen mühsam, aber es ist wichtig, dass wir wissen, was da geschrieben steht. Ja? Terceiro grupo de pecado, pecado pessoal. Die persönliche Sünde ist die dritte Gruppe oder vierte Gruppe? É, terceiro. Das ist die dritte Gruppe. É o último, né? É o último. Vierte, genau. É. Pecado pessoal. Die persönliche Sünde. Bebedices.
Das ist die Leute de Trinksucht. pessoas que de Wasser. Pessoas que gostam de beber desenfreadamente bebidas fortes. So Leute, die trinken alkoholische Getränke ohne irgendeine Bremse. Ja. Starke alkoholische. Starke alkoholische Getränke. Quem coloca a sua alegria num copo de cachaça, num sei lá o que, uísque. Ja, Leute, die so die Freude haben an einem Glas Whisky oder Freude haben an einem Glas Vodka sozusagen. Isso é um pecado, é uma obra da carne também. Und kann nicht mehr stoppen. Er trinkt und kann nicht mehr stoppen. Er hat keine Bremse mehr. So, Glutonaria. Fresssucht. É a pessoa que come muito mais do que ela consegue. Und das sind Menschen, die essen viel mehr, als sie können. Isso também é uma obra da carne, é um pecado Das ist auch ein Werk des Fleisches. que a gente comete bastante. Und das wir manchmal machen. E Paulo, ele termina dizendo... Fala. Ja. Ai, ai. E Paulo, ele termina dizendo... Und Paulus endet jetzt einfach diesem Kapitel. Que coisas semelhantes a estas, acerca das quais declaro, como antes já vos disse, que os que cometem tais coisas não herdarão o reino de Deus. Ich habe es schon oft gesagt und warne euch hier noch einmal, wer so lebt, wird niemals in Gottes Reich kommen. Paulo ele já havia conversado com aquelas pessoas sobre esse assunto. Paulus hat schon über dieses Thema mit der Gemeinde gesprochen. Mas de alguma forma aquelas pessoas estavam continuando a viver a prática desses pecados. Aber irgendwie haben die Menschen weiter hingelebt, was sie nicht durften. E Paulo diz que esse comportamento deles estavam errados. Dieses Verhalten wurde von Paulus gewarnt. Como diz no versículo 17, que a carne ela luta contra o espírito. E o espírito ele luta contra a carne. Im Vers 17 steht geschrieben, dass der Geist gegen das Fleisch kämpft und Fleisch gegen Geist. Então há uma guerra diária dentro de nós, irmãos. Es ist ein Kampf täglich in uns. O Espírito Santo, o Espírito de Deus que está dentro de nós, ele quer orar. So, zum Beispiel, so der Geist Gottes möchte, dass wir beten. A carne ela quer diversão, quer ir ver televisão, ela quer ir para a internet. Und das Fleisch will das nicht, will einfach Fernseher angucken, will im Internet was machen. O Espírito ele quer jejuar. So im Geist, so fühlen wir sollen fasten. A carne não consegue passar 3 horas sem comida. Und das Fleisch will nicht mal 3 Stunden ohne Essen leben. O Espírito ele quer ler a Bíblia. So durch Geist, unser Geist, der Geist möchte, dass wir die Bibel lesen. A carne, ela quer dormir. Das Fleisch will schlafen. Acontece com vocês também que quando vocês pegam a Bíblia para ler, te dá um sono tão pesado. Passiert das mit euch, dass wenn ihr die Bibel in der Hand nehmt, dann werdet ihr so müde. Ja? Você não consegue permanecer com seus olhos abertos. Die Augen können nicht mal offen bleiben. Ou aqui mesmo, dentro do culto, já aconteceu comigo, que eu estava na hora da ministração da palavra, eu dormi. Ja, und es ist mir auch geschehen, wenn wir in der Gemeinde sind, als das Wort gesagt wird, das Wort gepredigt wird, dass wir so einen Schlaf bekommen wie nie. Ja. Isso é a carne, irmãos. Das ist das Fleisch. A carne, ela não se converte. Das Fleisch wird nicht bekehren. E é por isso que a Bíblia diz que nós precisamos andar em espírito. Deswegen sagt die Bibel, wir müssen nach dem Geist wandeln. Nós precisamos mortificar o desejo da nossa carne. Wir müssen die desires of the flesh, so die Gier des Fleisches kreuzigen. E por isso que nós precisamos deixar que o Espírito Santo ele conduza a nossa vida. Deswegen müssen wir
dem Heiligen Geist diese Führung in unserem Leben geben. Deixar que o Espírito Santo produza dentro de nós o fruto do Espírito. Wir müssen lassen, dass der Heilige Geist in uns die Früchte des Geistes dann wirkt. Como está escrito no versículo 22, Im Vers 22 steht geschrieben, mas o fruto do Espírito é amor, é alegria, é a paz, é a longanimidade, é a benignidade, é a bondade, é a fé, é a mansidão e é o domínio próprio. dagegen bringt der Geist Gottes in unserem Leben nur Gutes hervor. Liebe, Freude und Frieden, Geduld, Freundlichkeit und Güte, Treue, Nachsicht und Selbstbeherrschung. Nós precisamos produzir isso dentro dos nossos corações. Und das ist, was der Geist Gottes dann in unserem Herzen produzieren will. E contra essas coisas não há lei que proíba você de produzir, de você praticar esse fruto. Es gibt kein Gesetz, das gegen diese Früchte, die da steht, dann richten wird. Es gibt kein Gesetz. E quem anda praticando esse fruto está agradando a Deus. Und wer dann diese Früchte praktiziert, der gefällt Gott. E a palavra de Deus diz que os que são de Cristo, eles já crucificaram as suas paixões, né, seus desejos pecaminosos na cruz do Calvário. Und die Bibel sagt, dass die vom Gottesgeist geleitet sind, die haben schon seine Gier, seine selbstsüchtige Wünsche am Kreuz genagelt. Quando você aceitou a Cristo, o Senhor já crucificou, suavizou o pecado de todo mundo na cruz. Ja, als wir zu Christus gekommen sind alle unsere Sünden am Kreuz dann gegeben. Ele tornou você livre para que você pudesse viver debaixo, sob a direção do Espírito Santo. Hat dich frei gemacht, damit du geführt werden kannst durch den Heiligen Geist. Porque se nós dissermos que nós temos o Espírito Santo de Deus dentro de nós, Wenn wir sagen, dass wir den Heiligen Geist in uns haben, nós precisamos também obedecer a ordem e a liderança do Espírito Santo nas nossas vidas. müssen wir auch die Führung des Heiligen Geistes in unserem Leben akzeptieren. Não mais as nossas vontades, mas a vontade do Espírito Santo em nós. Nicht mehr unsere Wünsche, sondern die Wünsche des Heiligen Geistes. Em 1 João diz que se nós dissermos que pertencemos a Ele, se pertencemos a Cristo, também nós temos que andar como Ele andou. Johannes sagt, wenn wir gehören zu Jesus, wenn wir gehören zu Christus, müssen wir auch so wandeln, wie gewandelt hat. Nós temos dois reinos, irmãos. Es gibt dann zwei Reichen, Königreich, ja, so. O reino de Deus, Der Reich Gottes o reino das trevas. und der Reich des Bösen. Cada reino, ele tem a sua linguagem, Und jedes von diesem Reich hat dann seine eigene Sprache, tem a sua cultura, tem as suas regras. hat seine Kultur, hat seine Regeln. E o reino de Deus, ele é totalmente oposto ao reino das trevas. Und der Reich Gottes ist total das Gegenteil von dem Bösen. A nossa linguagem tem que ser diferente. So, die Sprache, was wir sprechen, muss anders sein. A nossa maneira de viver tem que ser diferente. Wie wir leben, muss auch anders sein. Então, quem está em Cristo é uma nova criatura. Wer in Christus ist, der ist eine neue Kreatur. Em 1 de Romanos, já estou terminando, em 1 de Romanos 8:1 está escrito. In 1. Roma 8, 1. Portanto, agora nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus, que não anda segundo a carne, mas segundo o Espírito. Ja, es gibt keine Kondenation, Verdammung mehr für jemand, der dann in Christus Jesus sind. Ja? Die wandeln nicht mehr nach dem Fleisch, sondern nach dem Geist. Ele nos libertou, irmão, dos reinos das trevas, Jesus hat uns befreit von diesem bösen Reich, para que nós pudéssemos ter um estilo de vida guiado pelo damit Espírito. wir einen Lebensstil haben, die geführt ist vom Heiligen Geist. Para que a gente pudesse glorificar o nome dele. Damit wir den Namen Jesus loben können. Para que valesse a pena o sacrifício que ele fez na cruz do Calvário por nós. Und damit auch
damit auch das, was Jesus am Kreuz gemacht hat, auch wert ist. Porque muitas vezes nossa vida como os cristãos estamos mais envergonhando o nome de Jesus do que glorificando o nome dele. Ja, so, unser Leben soll nicht einfach eine Schande für das Evangelium bringen, im Gegenteil. Amém? Amen. Muito obrigado, Vânia, por essa palavra. So, danke, Vanya, für das Wort. Eu amo estas palavras assim, Ja, ich liebe Wörter wie diese, porque elas nos edificam. weil dieses Wort uns erbaut. Porque dentro de nós existe essa semente pecaminosa, In uns ist diese Same, diese Sünde-Same ist in uns gepflanzt que worden, nós nascemos do pecado. dass wir dann von der Sünde gelebt wurden. Então, quando nós nascemos, já o pecado estava em nossas vidas. Als wir geboren werden, so wir werden schon geboren mit dieser Sünde. Então, queridos, isso é uma luta diária. Und dann, es ist hier eine Kämpfe, die täglich E stattfinden. isto que a Vânia pregou que é bíblico. Und das, was Vanya hier gepredigt hat, ist biblisch. É Bíblia, não foi teologia, na verdade é Bíblia. Es ist in der Bibel, steht in der É Bibel aquilo que a geschrieben. gente precisa. Das ist, was wir brauchen. E eu sou sincero com vocês. Ich bin euch dann ehrlich, ja. Todos nós, todos nós nos encontramos numa ou noutra área nesta mensagem. So, wir finden uns in dieser Botschaft, was heute verkündet wurde, wir finden uns in irgendeiner Stelle da. Eu vou abrir o meu coração para vocês. So, ich öffne mein Herz euch gerade. Vocês acham que eu emagreci nas férias? Denkt ihr euch, dass ich dann dünner geworden bin in meinem... Habe ich abgenommen? Ja. Hast du? Emagreci, verdade? Ja? Ja? Denkt ihr das? Mas eu comi mais que o normal. So, ich habe dann viel gegessen. Mehr als normal. Mehr als normal. Ja. Então, queridos, todos nós nos identificamos numa área. Ja, das Problem ist, dass du in Portugal bist. Das Essen ist so gut. Das Essen ist so gut. Então, queridos, eu gostaria de convidar você, 2 minutinhos, a fechar os olhos agora perante Deus. Ich möchte euch einladen, jetzt für 2 Minuten deine Augen zu schließen E você abra o seu coração perante Deus. und öffne dein Herzen vor Gott. Se você sentiu que numa outra área Deus falou com você, Wenn du gefühlt hast, dass Gott in irgendeinem Bereich mit dir gesprochen hat, seja qual for a área, egal was, como é que você entende se Deus falou com você? ja? So, wie kannst du verstehen, dass Gott mit dir gesprochen hat? Se você se sentiu ofendida Wenn com du, aquilo que foi falado aqui, so, wenn du ein bisschen irritiert gefühlt hast durch irgendeine Stelle hier, was gepredigt wurde. quando nós temos a intenção, quando nós temos a noção, ou quando a gente acha que aquilo que foi falado numa outra área, me afetou. Ja, wenn du dich dann ein bisschen beeinflusst oder irritiert oder beeinflusst in irgendeine Stelle gefunden hast, Isso é sinal que Deus falou contigo. das ist für dich dann ein Zeichen, dass Gott mit dir gesprochen hat. E o que Deus quer é que não que você se chateie, não que você fique ofendida, Gott will nicht, dass du verletzt bleibst oder dass du dann frustriert bist. O que Deus quer é que nós mudemos de atitude. Gott möchte, dass wir unser Verhalten Que nós verändern. peguemos essa área e digamos, sim, Senhor, Er will, dass wir sagen, ja, Gott, eu tenho problema com a comida. ich habe Probleme mit dem Essen, mit Fressen zu Ou tun. talvez eu tenha problema com a bebida. Ich habe Probleme mit Trinken. Ou talvez eu tenha problema com a pornografia. Aber ich hab auch vielleicht Probleme mit Pornografie. Ou talvez eu tenha problema com a sensualidade. Vielleicht habe ich Probleme mit der Sensualität. Talvez eu tenha problema com a crítica. Vielleicht habe ich Probleme mit der Kritik. Talvez eu tenha problema com a inveja. Vielleicht habe ich Probleme mit dem Neid. Talvez todas essas áreas da carne que foram faladas aqui hoje. Oder alle diese Bereiche der Sünden, was hier gerade gesprochen Deus wurde. não quer que nós fiquemos chateados. Gott will nicht, dass wir traurig sind, dass wir dann beleidigt sind. Ja. Deus quer que nós digamos, Senhor, Gott will, dass wir sagen, Gott,
Eu reconheço Ich erkenne, que nesta ou naquela área dass ich in diesem oder anderen Bereich é você e Deus, eu e Deus, ein Problem habe. Das ist nur du und Gott. nós com Deus. Du Senhor, und nesta ou Gott. naquela área eu tenho um problema. Gott, in diesem Bereich habe ich ein Problem. Fala em pensamento com Deus. Ja, sprich mit uns, sprech mit ihm. Diga, Senhor, me liberta nessa área. Gott, befreie mich von diesem Nos Ding. liberta, Senhor, na área da pornografia. Gott, befreie mich von der Pornografie. Nos liberta, Senhor, na área da crítica. Befreie mich von diesem Kritik. Nos liberta, Senhor, ó Deus, Pai, na área do ódio e da inveja. Befreie mich von diesem im Bereich von Eifersucht oder Eifersucht. Nos liberta, Senhor, na área da divisão. Oder vielleicht Spaltung. Senhor, nos liberta na área da sexual. Ja, und befreie mich von diesem sexuellen Sünde. No pecado do sexo. Die sexuellen Sünde. Liberta-nos, Senhor, do pecado, da sexualidade, da sensualidade. Befreie mich von diesem sexuellen Sensualität. A Bíblia diz que nós temos que lutar contra o diabo. Die Bibel sagt, dass wir gegen den Teufel kämpfen müssen. E ele fugirá de nós. Und wird fliehen. Então, queridos, nós temos que resistir. Ja, wir müssen den Teufel widerstehen. Os pensamentos, eles vêm. Die Gedanken kommen. Os desejos vêm. Die Wünsche kommen. Isso é humano, é normal. Das ist menschlich, das ist normal. Mas nós temos que mandar eles embora. Aber wir mussten diese Gedanken und diese Wünsche einfach zurückschicken. Nós não podemos nos alimentar desses Wir pensamentos. dürfen nicht von diesen Gedanken ernähren. Nós não podemos viver desses desejos. Wir dürfen von diesen Wünschen nicht leben. Nós temos que mandar embora. Wir dürfen nicht von Gier leben. Wir müssen diese Dinge zurückweisen. É nos fortalecer no Espírito Santo. Und wir müssen uns kräftig É sein. nos fortalecer no poder do Espírito Wir Santo. müssen die Kraft des Heiligen Geistes haben. E oro nesta tarde, Und Senhor, ich bete, dass in diesem Nachmittag, que o Espírito Santo venha. dass der Heilige Geist kommt, Que o Espírito Santo nos visite. dass der Heilige Geist uns besucht, Que o Espírito Santo visite os corações agora. dass der Heilige Geist die Herzen besucht, Que o Senhor quebra as cadeias em nossas vidas. dass der Heilige Geist die Ketten zerbricht, Que o Espírito Santo destrua a imoralidade no nosso meio, na nossa igreja. dass die Unfreundlichkeit von dieser Gemeinde weggeht. Em nome de Jesus Cristo de Nazaré, Alle Deus. Spaltungen, alles, Toda a obra da carne alle Werk des Fleisches sai do nosso meio. muss wegfliehen. Sai das nossas vidas. Geht aus von unserem Leben, Sai da nossa geht igreja. aus von unserer Gemeinde. Porque Cristo Jesus vive neste lugar. Weil Christus Jesus hier in dieser Gemeinde, in diesem Ort Porque lebt. Cristo Jesus vive em nossas vidas. Weil Jesus Christus in unser Leben. Porque não vivo mais eu, Ich lebe nicht mehr, mas Cristo vive em mim. aber Christus lebt in mir. Nós como igreja não vivemos mais, Wir als Gemeinde leben nicht mehr. mas Cristo vive em nós. Christus lebt in uns. Cristo vive no meio desta igreja. Christus lebt in Mitte dieser E Gemeinde. Cristo é o dono da igreja. Und Jesus ist der Besitzer dieser Gemeinde. Senhor, tira tudo aquilo que é carne no nosso meio. Ja, Deus. und nimmt alles weg, was Fleisch ist von Todos uns. os ideais, todos os pensamentos, Alle so Gedanken, todas as palavras contrárias. alle Wörter, die gesprochen Senhor, nós wurden, quebramos em nome de Jesus alle Cristo. schlechte Pai. Worte, wir brechen im Namen Jesu. Todo o poder das trevas no nosso meio. Alle die Kraft des Bösen brechen wir. Visita os nossos irmãos que estão em casa, Besuche Senhor. unsere Schwestern und Brüder, die heute nicht kommen konnten. Que a palavra do Senhor possa alcançar os seus corações. Lass, dass dein Wort einfach sie erreichen. E que nós possamos ser transformados à imagem do Senhor Und Jesus. dass wir gewandelt werden in deine Herrlichkeit, Jesus. Rasga o céu sobre este lugar, Senhor. Lass der Himmel offen über diesem Platz. E derrama o fogo do Espírito Santo. Und gieß deine Feuer über diese Gemeinde. Como o Senhor fez
na igreja primitiva. als du auch so gemacht hast in dieser Urgemeinde. A primeira coisa que o Senhor fez na igreja primitiva Das erste, was du in dieser Gemeinde gemacht hast, foi derramar o Espírito Santo. ist der Heilige Geist zu fühlen. Foi derramar o fogo do Espírito Ist Santo. das Feuer des Heiligen Geistes zu gießen, Para que a igreja não andasse nas obras da carne, damit die Gemeinde nicht nach dem Fleisch, nach dem Werk des Fleisches wandelt, mas que andasse nas obras do Espírito Santo. sondern in den Werken des Heiligen E Geistes. isso era visível, Und das war sichtbar. porque havia prodígios, havia milagres. Es gab Wunder, viele Wunder. Havia pessoas que se convertiam ao Es Senhor waren sehr viele Jesus. Bekehrungen zu Jesus. A igreja crescia, Die Gemeinde wuchs, porque ela andava em espírito e em weil verdade. die Gemeinde im Geist und in Wahrheit gewandelt Não hat. havia lugar, não havia espaço para as obras da carne. Es war kein Platz für Werk des Fleisches. Hoje, Senhor, nós fazemos um ato profético. Heute machen wir den prophetischen Akt hier. Nós crucificamos a nossa carne na cruz de Cristo. Wir nehmen unser Fleisch und wir kreuzigen unser Fleisch, unsere Gier am Kreuz Jesus. Todos os nossos desejos, pensamentos, Alle Gier und alle Gedanken. nós levamos eles à cruz de Cristo. Wir nehmen alle diese zum Kreuz Jesus. E nós vamos lutar, Senhor, diariamente. Und wir wollen jeden Tag das tun. Vamos lutar contra esses Wir desejos. wollen gegen diese Wünsche kämpfen. Nós vamos dizer não ao pecado. Wir wollen Nein zum Sünde sagen. E nós vamos dizer sim ao Espírito Und Santo wir de wollen Deus. Ja zum Heiligen Geist sagen. Nós vamos dizer não à divisão. Wir wollen Nein zur Spaltung E sagen. vamos dizer sim à união. Wir wollen Ja zur Einigkeit. Vamos dizer sim à comunhão. Wir wollen Ja sagen zur Gemeinschaft. E dizer não à Und separação. wir wollen Nein zur Spaltung. Nós vamos dizer sim que vivemos em Cristo. Wir wollen Ja sagen, dass wir in Christus leben. Aleluia, amém. Aleluia. Danke. Querido, Jesus te chamou para ser um vencedor. Jesus te chamou para ser um vencedor. Jesus hat dich berufen, damit du ein Sieger bist. Seja um vencedor. Sei ein Sieger. Coloque você de lado. Ja? Lass es, dass du nicht das Zentrum bist. E coloque Jesus no centro da sua Im vida. Zentrum soll Jesus sein. Não apareça você, Dass du nicht einfach in Erscheinung bist. mas apareça Cristo na Dass sua vida. Christus scheint in Em deinem nome de Jesus. Namen Jesus. Amém? Amém. Eu sei que nós hoje temos pessoas que nos visitam aqui pela primeira vez. Ich weiß, dass es Leute gibt, die zum ersten Mal besuchen. Tem alguém hoje que nos visita pela primeira vez? Gibt es Leute hier, die zum ersten Mal hier sind? Poderíamos dizer o seu nome, de onde vem? Konntet ihr den Namen sagen, woher ihr kommt? Egorov. Pegue logo. Ja. Das klingt nach Deutsch. Ja, Ja. Brasilien. Viemos brasileiro. Você veio do Brasil? Seu nome? Sim, Priscila. Priscila, sejam bem-vindos. Ja, Sejam seid bem-vindos. willkommen in unserer Mitte. Amém? Amen. Quero pedir a vocês que no fim do culto vocês dêem um abraço àqueles dois casal, não sei, irmãos em Cristo. Und ich möchte, dass du dann einfach am Ende des Gottesdienstes dann diese Ehepaare begrüßen. Begrüßen. Que dê um abraço, mas um abraço com amor sincero e verdadeiro. Amém? Estamos Ja. muito felizes que vocês estão conosco. Wir Amém? sind da fröhlich, dass ihr unter uns seid. Ja? Amém? Fico feliz que no próximo domingo teremos a nossa tradutora aqui no nosso meio. Ja, genau. Am nächsten Sonntag werden wir dann zusammen, ja, so in unserer Mitte wieder haben. Quero agradecer o coração a Moisés, Ja, ich danke Moses, ja. porque Moisés é aquele que se joga na água fria e nada contra a corrente. So, genau, ich komme, Er schwimmt gegen ich die. springe, ich springe im kalten Wasser. Sagt er. Muito obrigado por você nos ter ajudado. Amen. Deus abençoe vocês. Obrigado a todos vocês.
claro. Übersetzt mich. Nein, ich habe nur gefühlt, als Vanya heute gesagt hat. Eu só senti quando a Vânia estava pregando. Und vielleicht soll ich nicht nach Hause kommen, ohne dass ich das sage. E talvez eu não devia ir para casa sem falar isso que eu senti. In einer Stelle hat sie einen Satz gesagt, Numa certa passagem, ela falou uma frase die sehr wichtig ist. que é muito importante. Sie hat gesagt, die Werk des Fleisches Ela falou que as obras da carne müssen gekreuzt werden. têm que ser crucificadas. Und viele Leute versuchen, dagegen zu kämpfen. E muitas pessoas, elas se esforçam e tentam lutar contra. Ja? Und die Bibel sagt, für diese Dinge sollen wir fliehen, gehen E und kreuzigen. Und a Bíblia diz que nós temos que fugir desses desejos e pegar e crucificar essas coisas. von vielen von diesen Punkten, was es gibt, oder viele von diesen Wünschen, die uns auch begegnet. E muitos desses desejos que vêm ao nosso encontro, In meinem Fall war auch Pornografie. no meu caso também era a pornografia. So, ich habe nicht verstanden, wie ich dann das kämpfen soll. E eu não entendia, não compreendia como eu devia lutar contra isso. Ja? Und manchmal erwarten wir, dass Gott uns eine Befreiung haben, dass wir nie mehr diesen Wunsch haben. Muitas vezes nós esperamos que Deus nos liberte assim de um momento ao outro, que a gente não sinta mais esse desejo. Und das passiert auch manchmal. E às vezes, sim, isso acontece, Manchmal auch nicht. mas muitas das vezes também não acontece. So, für das, was manchmal auch nicht ist, das heißt für das, was du diese Wünsche immer noch hast, E talvez se você ainda sente e tem sempre esse desejo, essa ansiedade nessas coisas, bleibt nur das Fliehen. isso só tem uma solução, que você fuge dessas coisas. Geh einfach raus. Saia, fuja dessas Wenn coisas. der Computer das Problem ist, Se o computador é o seu problema, schmeiß es weg. então jogue ele no balde do lixo. Wenn dein Handy das Problem ist Se o seu problema é o seu, se o seu celular é o problema, und du hast noch nicht diese komplette Befreiung, dass du sagen kannst, ich kann mein Handy da haben, egal wann, und es ist mir kein Problem. e se você não está completamente liberto, que você tem o seu celular e diz, eu posso ter o seu celular todo o tempo que eu quiser, sem entrar nessas coisas, Weil solange wir Menschen sind hier auf der Erde, enquanto nós somos seres humanos aqui neste mundo, dürfen wir nie sagen, dass diese Dinge uns nie betreffen werden. nós nunca podemos dizer, nem deveremos dizer que essas coisas nunca nos vão atingir. Wir müssen sehr aufpassen Nós temos que ter muita concentração, muito cuidado. und wir müssen unser Leben füllen E nós temos que preencher as nossas vidas mit das, was Leben bringt. com aquilo que traz vida. Das ist der Kampf. Essa é a luta. Wenn du 1 Tag, 2 Tage dann ohne das Wort Gottes dann bleibst, Se você permanece um dia, 2 dias sem a palavra de Deus, fängst du schon an, diese Battle dann zu verlieren. então você já começa perdendo essa batalha. Deswegen ist das sehr wichtig, Por isso é que é muito importante dass wir unser Geist que o nosso espírito ja, gefüttert wird que seja alimentado mit dem Wort Gottes, com a palavra de Deus, mit dem Beten, com a oração, mit Gemeinschaft, mit dem com a comunhão dos cristãos, und dann werden wir kräftig e aí nós nos tornaremos und dann fortes. kräftiger E seremos mais fortes und dann ainda. kräftiger. Mais ainda fortes. Und dann, wenn du kräftiger bist, Porque quando você está fortalecido, beginnst du aí você começa, anderen Schwestern und Brüdern aí você inicia com os outros irmãos e irmãs, zu helfen, ajudando dass eles, sie das bekämpfen. que eles possam lutar com Gott eles. hat dich nicht befreit, damit du deinen Finger an den anderen dann legst und sagst, du hast das nicht, oder Deus du não- lebst in Sünde. Deus não te libertou para que você ande colocando o dedo na ferida dos seus irmãos e dizendo, oh, você vive no pecado, Sondern dass wir gnadenvoll miteinander umgehen. mas para que nós tenhamos graça e misericórdia uns para com os Dass wir outros. uns erinnern, wie schlimm es war,
para que nós nos recordemos quanto foi perigoso em nossas vidas, als wir gefesselt waren, quando nós estávamos ainda presos nessas coisas, so dass wir befreit sind von ihm. e que nós fomos libertos por Ele. Diese Gnade müssen wir bringen Essa graça, essa misericórdia nós für andere. temos que colocar ela em prática para os outros. Und wir sollen uns nicht schämen, E nós não temos que ter vergonha untereinander diese Dinge zu sagen, damit der andere Bruder betet für uns und hilft. uns com os outros, conversar sobre certos assuntos para que possamos orar uns pelos outros. Das letzte ist, die Gemeinde ist wie ein Krankenhaus. A igreja, por último, a igreja é como um hospital. Da kommen sehr viele kranke Leute. Vêm muitas pessoas que estão doentes, Und enfermas, die Leute, die hier kommen, e as pessoas que vêm aqui, werden behandelt. elas têm que ser tratadas, têm que ser Werden curadas. nicht, die Arzt kommt nicht zu dir, wieso hast du das gemacht, das kann nicht sein, und wir behandeln dich nicht. O médico, quando você vai no médico, ele não chega para você, por que você fez isso, eu não te vou tratar assim. Hat ein Papier unterschrieben, als sie promoviert hat. Quando ele foi formado a médico, ele assinou um documento darf es nicht machen. e ele não pode Muss presenciar. alle behandeln, Ele tem que tratar todos. egal wie sie gelebt haben. É igual o estilo de vida que eles têm, as pessoas, o médico tem que cuidar de So todos. ist ein Krankenhaus. Isso é um hospital. So ist ein Krankenhaus. Isso é um hospital. Aber die Leute kommen, As pessoas krank, vêm doentes, enfermas, aber die werden besser. mas elas vão se transformar Das melhor. ist auch ein Krankenhaus. Isso também é um hospital. Amen? Amém? Das wollte ich fühlen. Muito obrigado. Queridos, vamos levantar. Sei que hoje passou um pouquinho da hora, Stehen wir auf. Heute haben wir ein bisschen überzogen. vamos levar esta mensagem para casa Nehmen wir dieses Wort dann in uns e vamos praticar essa mensagem. und werden wir Praktizierer dieser Wort. Eu digo que um cristão é como uma omelete. Ich sehe, ein Christ ist so wie ein Omelette. Quanto mais pancada, melhor, mais saboroso é. So wie, je mehr du schlägst, desto besser. Então não fuja dessas pancadas. Desto besser schmeckt's. Não fuja dessas pancadas. Ja, und viel nicht von diesem Schläge. Porque quanto mais é mexido a molete, So, und je mehr wir diese Omelette schlagen, mais saborosa ela fica no fim. desto besser Aí schmeckt. depois você coloca um pouquinho de petricilho, Und dann kannst du ein bisschen Petersilie dann drauf. Aleluia. Ja. Halleluja. Levanta suas mãos para o céu. Ja. Pai, em nome de Jesus, Ja, Vater, im Namen Jesu. obrigado pela tua palavra. Ich danke dir für dein Wort. Obrigado a Deus porque ela é viva. Ich danke dir, dass dein Wort lebendig ist. E nós queremos pedir que essa palavra ela vivifique, seja viva em nossas vidas. Ja, und ich möchte gerne, dass dieses Wort uns Leben bringt. Pai, em nome de Jesus, eu peço agora a tua bênção. Und ich bitte, dass du deinen Segen schickst Senhor, sobre a tua igreja, über deine Gemeinde, sobre o teu povo, über dein Volk. a igreja que o Senhor comprou. Die Gemeinde, die du gekauft hast. Todos nós Alle. temos enfermidades espirituais. Alle haben geistliche Krankheiten. Todos nós precisamos da cura do médico dos médicos, que é o Senhor Jesus. Wir alle brauchen die Heilung von dem Doktor der Doktor. E muitas das vezes, Senhor, nós corremos atrás da cura da enfermidade física. Ja, vielmals suchen wir auch die Heilung für die physische Krankheit. Mas a primeira cura que o Senhor nos quer dar é a cura da enfermidade espiritual. Aber die erste Heilung, was uns geben will, ist die Heilung von unserem, die geistliche Heilung. E eu peço a Deus Pai que o teu amor, Senhor, Und ich bitte, dass deine Liebe, que a tua graça, deine Jesus, Gnade, que a comunhão do Espírito dass Santo die Gemeinschaft mit dem Heiligen Geist vá conosco, mit uns geht, esteja conosco, mit uns sei. que o Senhor nos acompanhe na saída, na entrada, em todo lugar onde estivermos. Dass du uns begleitest, dass wir dann reinkommen, dass wir rausgehen, dass du uns E begleitest. que a tua bênção, Senhor, ela seja superabundante, sem medida sobre a tua igreja. Dass dein Segen in Überfluss hier über deine Gemeinde Em gegossen nome de wird. Jesus. Im Namen Jesu. Amém. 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 Até domingo, não se esqueça de pular a ler a Bíblia.